Quando ela foi embora, foi como se tivessem me arrancado um dente da frente. Em meio à fumaça do meu cigarro, seu rosto era o borrão mais lindo que eu já tinha visto. Eu sabia que ela ia embora. Quando nós demos nosso último abraço, eu sabia que aquele seria meu recomeço mais indesejado. Putz. Conheço essa mulher de algum lugar. Peraí. Tem como você me fazer um favor? Eu tô precisando comprar um teste de gravidez, mas tô aí sem grana. Tem como você comprar pra mim? Fico te devendo essa. Pode ser. O que essa mulher tá fazendo aqui? Você mora em qual andar mesmo? Eu moro no décimo. Olha, eu fico embaixo de você. Moro no nono. Tá aí. O que você vai fazer agora? Vou dar uma caminhada. Você não quer ir comigo e aguardar o resultado do teste? Não sei, eu tenho outras coisas pra resolver. Caminhar que nada, vamos lá. Quando você vai ter outra oportunidade de aguardar o resultado do teste de gravidez, Maputo? Pode sentar. E aí? Calma. Tá mais ansioso que eu. Tem que esperar 3 minutos. Você faz alguma ideia de quem é o pai? Você já ouviu aquela expressão? Mais perdido do que filho de puta? Então. Que tal se a gente tomasse um vinho? Pode ser. Desculpa, qual o seu nome mesmo? Aline. Arthur. Prazer, Arthur. Eu acho que eu nunca tinha te visto aqui no prédio. É que eu andei fazendo umas loucuras e meu analista me indicou umas caminhadas com terapia. Não diga. O que você fez? Eu...
De repente, me pareceu melhor a solidão do que estar rodeado por aquelas pessoas estranhas. Dentre elas, tinha uma menina linda, mas eu achei que não era exatamente o momento ideal para tentar uma aproximação. Infelizmente. Que ideia. É que eu ainda não superei a perda. Peraí. Você tentou se matar por causa de uma garota? Pra você ver o que o amor faz com a gente. Você tem ideia de quantas garotas existem por aí? Mas é que a gente fez tantos planos, a gente era tão feliz juntos. E por causa disso você fica pensando no que poderia ter vivido com ela, ao invés do que pode viver com alguém hoje? Para com isso, você vai sair por aí e vai conhecer outras garotas. É, eu gostava de sair e pegar umas meninas, mas isso foi antes. Só que a Ana me fez ter vontade de ficar, sabe? Mas eu devo estar meio bêbado. Eu também. Percebi que a porta estava aberta e entrei lá para ver o que tinha acontecido. Ela estava morta. Estava caída do lado do sofá. Chamei a polícia e ela tinha morrido. Nossa. Você não pode ficar pensando que outra pessoa vai preencher sua solidão. Eu mesma, eu saía com vários caras, mas nada me preenchia. Talvez agora, né? É que eu nunca tinha sentido essa vontade de ficar antes. Foi minha primeira vez. Tudo na vida tem uma primeira vez. E uma segunda, uma terceira, quarta. Pra você. Pra você não se esquecer de mim. Obrigado.
vida, às vezes, me parece um monte de peças de Lego sem encaixe. E a gente sai andando por aí, esperançoso de que algo novo vai acontecer. Quer saber? A Aline estava certa. Tô precisando sair um pouco, ir a novos lugares, conhecer novas pessoas e esquecer o passado. É, ela tinha razão.